Durante milhares de anos, o conhecimento do homem em relação às plantas era limitado. Os primeiros estudos sobre o tema foram feitos por médicos e datam de 1500 a.C. Há plantas que contêm substâncias com propriedades terapêuticas usadas desde os tempos pré-históricos. Hoje, as plantas medicinais estão em evidência mais do que nunca. A historiadora e etnobotânica Vera Frois tem em seu currículo estudos e pesquisas sobre os poderes das plantas medicinais, tendo já convivido com índios e seringueiros durante 10 anos na floresta amazônica, onde pesquisou o uso das plantas nas comunidades da região. Comecei a estudar as plantas que a comunidade utilizava, né? Principalmente as plantas mágico-rituais. E uma dessas plantas chama-se rainha ou chacrona, que faz a bebida mágica da ayahuasca, né? E o nome científico é Viridis. Então eu comecei primeiro estudando essa planta, o cipó jagube e a rainha, né, a Psicotra viridis. E a partir daí eu comecei a ver que os curandeiros, os herveiros, eles utilizavam muitas outras plantas também em seus rituais. Então eu comecei a estudar o universo dessas outras plantas. Segundo a especialista, as plantas têm poderes surpreendentes. E ela explica como é possível fazer uma farmácia caseira de fitoterápicos. Olha, diz que tudo que nasce no nosso quintal é o que a gente precisa usar para ajudar no nosso processo de cura. Então, você pode observar aqui plantas muito comuns que às vezes as pessoas não dão muita importância, como por exemplo a tanchagem, não é? O plantago major. A tanchagem, ela é fantástica para quê? Para dor de garganta, né? Para inflamação. Então, quando uma comunidade, uma região, ela tem assim, uma incidência de uma determinada enfermidade, então, quais são as características aqui de Teresópolis, né? Em termos climáticos? É frio, então as pessoas têm tendência ao quê? A ficar gripada, resfriada, dor de garganta e também dores articulares musculares. Né? Então nós trabalhamos com essas duas plantas que tem aqui em abundância. Tem a tanchagem, que é maravilhosa, e tem a erva baleeira. Né? A erva baleeira, que é a Cordia verbenacea, é uma planta que substitui cortisona, sem os efeitos colaterais e acumulativos do cortisona. Para quê? Para artrite, artrose, tendinite, dores na coluna. Então é uma planta fantástica. E ela foi descoberta a partir da observação que comunidades indígenas que moravam na beira, no litoral, né? Elas utilizavam para a ferrada de arraia as folhas da erva baleeira, daí esse nome baleeira, tem a ver com o mar também, né? Então, como uma planta antibiótica, uma planta que combate tumores, inflamações, né? Então, essa característica dessas plantas aqui de Teresópolis, né, que são plantas da Mata Atlântica, não só de Teresópolis, são importantíssimas, que a gente pode utilizar no dia a dia. Até mesmo as plantas que passam despercebidas podem ser importantes aliadas no combate às dores. Algumas têm poderes relaxantes, outras podem ajudar até quem tem problemas de memória. É uma planta que é aclimatada aqui muito bem, que é considerada mato, que você às vezes pisa nela também, é a centela asiática. Não é? A centela asiática, ela é uma planta que no estudo lá na Índia, na medicina ayurvédica, é considerada a planta da memória, que recupera a memória, né? Enquanto que aqui é utilizada para microvarizes, para circulação, para celulite, para estrias. Os anos que Vera dedica ao estudo das plantas foram fundamentais para que ela desenvolvesse um respeito à natureza que a humanidade parece ter perdido ao longo de várias gerações. Tudo que você colhe da natureza, você tem que devolver à natureza. Quando a gente colhe alguma coisa ou quando a gente planta alguma coisa, a gente tem que pensar que isso tem que ser dividido em três partes, não é? Uma parte você planta para os próprios animais. A outra parte para você, para sua comunidade. E a outra parte para a própria natureza, né? Para ela se propagar. Né? Então, um outro fator importante, além de você devolver para a natureza aquilo que você extrai, se você vai plantar, é o manejo. Né? Se você vai fazer um cultivo de plantas medicinais ou de uma horta, obviamente você não vai colocar nenhum tipo de inseticida, de agrotóxico, né? Você vai procurar ter uma produção cada vez mais orgânica, porque hoje em dia não tem como correr, a tendência é essa, as pessoas estão cada vez mais conscientes, querendo uma qualidade de vida melhor, querendo voltar, né, ao passado, né, quando só se utilizava as plantas medicinais,
né, os comprimidos, os antibióticos estão perdendo espaço, né, para a fitoterapia, que a gente vê que é um mercado que está crescendo cada vez mais, as pessoas estão procurando essa prática, mais ligadas à natureza. Então, acho que toda pessoa, todo empreendedor que pensa em trabalhar com plantas, sejam plantas alimentícias ou plantas medicinais, tem que pensar nesse tipo de manejo, né? E tem que pensar também que esse manejo tem que estar em harmonia com o local onde você vive. Preocupação com a preservação dos recursos naturais do planeta, que hoje é ensinada até nas escolas, era coisa rara até o século passado. Mas quando ainda ninguém parecia ter despertado para a luta contra a destruição da natureza em Teresópolis, o ambientalista Vidoc Casas já manifestava sua adoração pela natureza. Ele foi um dos primeiros na cidade a levantar a bandeira da defesa do meio ambiente. Quando eu cheguei em Teresópolis, em 1964, fugindo da revolução que estava sendo montada no Brasil, uma ditadura, ao contrário, né, contra as liberdades, eu já tinha vindo aqui quando era criança, com meu avô. E então eu fiquei deslumbrado, né? Vamos dizer, como dizia o grande poeta Manuel Bandeira, o alumbramento. Então, diante dessa natureza exuberante, dessas montanhas cheia de mistérios, da vida aqui brotando aqui, como se fosse a primavera quando abre os rebentos, né? Eu fiquei, sabe, que enfeitiçado. E então eu vendo que uma cidade como essa, fundamentalmente que tem que viver da natureza, porque é um centro turístico que poucos lugares no mundo é tão agraciada como o Teresópolis, é um jardim florido. É uma primavera permanente, porque tem várias florações nos ecossistemas, nos nichos. E aí eu fiquei extasiado. Aí eu disse, vou defender, porque eu sempre vivi dentro das grandes lutas do país, né? Essa cidade, haja o que eu venho, enquanto eu viver aqui. E aqui eu fiquei, estou até hoje. Quer dizer, nós temos mais de 50 anos defendendo Teresópolis. Eu fiz a primeira carta da natureza de Teresópolis, escrevi para que houvesse uma regência de gatilhos pelo Estado, quer dizer, pelo município, Estado e município, né? Para defender a natureza. Vidoc é fundador da ONG Movimento Conservacionista Teresopolitano. Desde que foi fundado em 1966, o MCT já realizou inúmeras ações em defesa do meio ambiente em Teresópolis. Nós ficamos lutando, fazendo reunião, indo para cada colégio. Não há uma criança de 20 anos atrás que não me conhece. Eu estou andando na rua sempre para saber daqui e a natureza. Isto para mim, que estou agora aos 70 anos, 71 anos, é uma glória. Vidoc é responsável pela publicação desse informativo, que circula pela cidade há anos, com informações e também muitos protestos contra os abusos que o ser humano comete em relação à natureza. Em 1992, uma conferência realizada no Rio de Janeiro e que reuniu líderes de dezenas de países trouxe importantes alertas sobre o futuro do meio ambiente no mundo. A Eco 92 foi importante para consolidar o conceito de desenvolvimento sustentável e para a conscientização dos problemas relacionados ao meio ambiente. A ecologia é hoje a bandeira da humanidade, a bandeira redentora, porque você sabe que você não pode fugir da defesa da natureza, e nós temos que ter uma sustentabilidade. A natureza, cada vez mais, ela está exaurida nos seus recursos naturais, que são finitos. Quer dizer, uma civilização egoísta, uma civilização vândala, criminosa, que vive para o consumismo predatório, que cada dia mais está preocupada em amear, em guardar, em gastar o desnecessário. É preciso que haja, sabe o quê? Um grande farol de luz dentro das sombras. E só educando a criança, nos colégios, acordando, que o ar precisa ficar puro. Porque você vê nesse último trabalho que eu dei, por coincidência,
Eu falei, o mínimo é o máximo. Quanto menos você, o mínimo que você fizer pela natureza, você está salvando o futuro, as gerações emergentes. E a natureza, ela está pedindo socorro. Daqui a pouco, você sabe como são feitos os móveis de uma planta que é considerada o aço da natureza? E nós vamos dar para você todos os detalhes sobre o mercado de trabalho para quem quer seguir carreira defendendo o meio ambiente. Fique por aí, a gente volta em instantes.